Com vocês, a maçã. Yeah.
queria, graças a Deus, a festa está bonita. Eu queria uma mensagem. Me deu um P10 aí, ó. É que despedida, é como diz assim. A despedida é um momento que você vai ver. Corações se preparam para viver uma real saudade. Vem por meio desta mensagem expressar a Deus profundo sentimento pela partida do grande amigo Zé Senhor. Quem não conhece Zé Senhor é casado com o filho do saudoso Inácio Luca, e foi quem abriu o forró do moço Inácio Luca, que eu fiz várias horas com o moço Inácio Luca. Obrigado, irmão. É tudo show. Produtos Vita Quero, o sabor irresistível. Na mesa com a família, no café ou no lanche, tenha sempre produtos de qualidade e mais sabor. Os produtos Vita Quero encontram-se em todos os supermercados do Rio Grande do Norte. Exija o melhor. Produtos Vita Quero, o sabor irresistível. Zap é Penta! Venha comemorar com a gente essa vitória de mais um aniversário e concorrer a R$ 2.000 em vales compras. O Ligue Zap Auto Serviço está completando 5 anos em maio e sorteia entre seus clientes 2 vales compras no valor de R$ 1.000 cada. R$ 1.000 cada. A partir de R$ 50 em compras no Ligue Zap, você ganha um cupom para concorrer. Aproveite! É todo mês de maio, assino Ligue Zap! Ligue Zap Auto Serviço é Penta! 5 anos fazendo muitos gols de economia para a sua família! Rua Joel Damasceno Centro!
Thank you.
Produtos Vita Quero, o sabor irresistível. Na mesa com a família, no café ou no lanche, tenha sempre produtos de qualidade e mais sabor. Os produtos Vita Quero encontram-se em todos os supermercados do Rio Grande do Norte. Exija o melhor. Produtos Vita Quero, um sabor irresistível. Ligue Zap é Penta! Venha comemorar com a gente essa vitória de mais um aniversário e concorrer a R$2.000 em vales compras. O Ligue Zap Auto Serviço está completando 5 anos em maio e sorteia entre seus clientes 2 vales compras no valor de R$1.000 cada. R$1.000 cada! A partir de R$50 em compras no Ligue Zap, você ganha um cupom para concorrer. Aproveite, é todo mês de maio, assina o Ligue Zap. Ligue Zap Auto Serviço é Penta. 5 anos fazendo muitos gols de economia para a sua família. Rua Joel Damasceno, Centro. Vem! Thank you.
Thank you.